Fala investidor, fala investidora. Esse é o canal Pingado na Bolsa, aqui a gente fala de ações, fundos imobiliários e outros tipos de investimento, e hoje vamos falar aí sobre um termo que muita gente usa, mas nem sempre a gente pensa sobre o que é. Ações. Afinal, o que são ações? E aí, diz aí nos comentários, você investe em ações? Já pensou sobre o que elas representam? Bom, uma ação é um título que representa a propriedade de uma fração de uma empresa. E esse título ele dá ao proprietário das ações uma proporção dos ativos e lucros da empresa igual à quantidade de ações que ele possui. Ou seja, você se torna sócio da empresa, sendo dono dela a proporção do seu número de ações. Por exemplo, se uma empresa tiver mil ações, uma empresa hipotética tiver mil ações e você tiver cem dessas ações, você é proprietário de 10% da empresa. Você é sócio da empresa com 10% dela. Então, as, as empresas elas emitem ações para levantar fundos para operar os seus negócios. Então, as ações elas são compradas e vendidas predominantemente em bolsas de valores ao redor do mundo, embora a gente também possa ter vendas privadas, tá? E elas são a base as ações são a base de muitas carteiras de investidores individuais aqui no Brasil a gente tem a B3 que é a bolsa de valores aqui de São Paulo e a bolsa de valores nada mais é do que esse ambiente aí de negociação em que investidores podem comprar ou vender seus títulos emitidos por empresas né e essas empresas podem ser de capital público misto ou privado tá? e esse processo ele é intermediado com o auxílio de correspondentes de negociações através de corretoras então a compra e venda de ações ela precisa estar em conformidade aí, com algumas regulamentações governamentais, ah, principalmente aí, destinadas a proteger os investidores de algumas práticas fraudulentas. Tá? Historicamente as ações superaram a maioria dos outros investimentos no longo prazo, aí, de acordo com um estudo realizado pela Social Security Administration. E se você quiser conferir esse estudo, só avisando que ele está em inglês, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Então, as ações elas podem ser adquiridas por meio de corretoras de ações. Então, aqui no Brasil, a gente tem vários exemplos de corretoras, né, como a XP, a Easy Invest, a Rico, o Banco Inter e também os bancos mais tradicionais, como o Bradesco e Itaú. A única coisa que muda aí entre essas instituições são os preços cobrados para se investir em ações. E a plataforma que eles utilizam ali para o investidor vender e comprar, que essa plataforma é chamada de Home Broker. Tá? O Home Broker é a plataforma que os investidores usam para comprar e vender ações e outros títulos aí da Bolsa de Valores. Tá? Eu vou deixar um link aqui para as corretoras que eu mencionei no primeiro comentário. Então, caso você queira comparar. Então, já aproveitando que você vai descer aí na página curte o vídeo e assina o canal para receber mais vídeos como esse, beleza? Então continuando aqui com as ações, a gente precisa saber quais são os tipos de ações existentes no Brasil e são basicamente as ações ordinárias (ON) e as ações preferenciais (PN). Então as ações do tipo ON, ordinárias, elas têm o final 3 e dão o direito de voto ao acionista. Tá? Ele pode eleger membros do conselho de administração da empresa, por exemplo. Claro que para realmente a gente alterar alguma coisa na empresa, a gente precisa de uma grande quantidade, aí uma quantidade considerável de ações, tá? mas como geralmente os controladores das empresas têm esse tipo de ação, ações ordinárias, vale a pena aí considerar a compra delas para ter os mesmos tipos de direito desses controladores. Mas afinal, quem são esses controladores? Né? São aqueles investidores ou fundos que têm 50% mais uma ação de determinada empresa. Então é importante a gente ressaltar que, mesmo sendo sócio da empresa, no caso dela falir ou ficar endividada, o máximo que pode acontecer com o seu investimento é zerar, ou seja, suas ações ficarem com preço zero. Tá? Você não tem obrigações além daquele dinheiro que você investiu na empresa. Se a empresa falir, por exemplo, os investidores das ações ordinárias são os últimos a ter direito a receber alguma coisa, mas os deveres se limitam ao dinheiro investido na empresa. Já as ações do tipo PN ou preferenciais, elas têm o final 4 e têm preferência no direito de recebimento de dividendos e em caso de liquidação da empresa, ou seja, dela acabar. Então, se a empresa vier a falir, quem tiver ações preferenciais tem uma chance maior de recuperar seu dinheiro do que quem tem ações ordinárias, apesar dessa chance ser muito baixa. Porém, o acionista que possui essa categoria de ação, ou seja, as preferenciais, não tem os mesmos direitos de voto do que tem ações ON ou ordinárias. Tá? Mas fica ligado porque ações do tipo preferencial elas são exigíveis, ou seja, a empresa tem o direito de comprar as ações. Dos investidores a qualquer momento, tá? Então a sua posição na empresa pode ser encerrada a qualquer momento, caso a empresa deseje comprar as ações. Então, a gente tem alguns outros tipos de ação, mas esses dois são os mais comuns. Só lembrando que investimentos em ações são muito arriscados, tá? Então você tem que verificar qual o seu perfil de risco, porque as ações, os preços das ações variam muito para cima ou para baixo diferentemente de uma renda fixa, então você tem que pensar muito bem antes de comprar uma ação, porque ela pode ter o seu preço aí alterado bastante, aí como a gente viu ano passado, por exemplo, em março do ano passado, a gente teve uma alteração muito grande nos preços das ações, elas caíram bastante, a bolsa como um todo caiu bastante, tá? Então pense bem, caso vá colocar, vá aos poucos, estude bastante antes de fazer, e aí você vai ter um pouco mais de segurança para fazer, fazer esse tipo de investimento. E bom, espero que você tenha conseguido entender um pouco melhor aí o que são ações, os seus tipos e alguns dos exemplos que a gente tem aqui na bolsa brasileira. A fica ligado aí no canal para entender outros termos relacionados à bolsa de valores e confira os outros vídeos aqui da playlist básicos da bolsa e assine nosso canal. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau.